Quando eu pego, a gente zoom. Olá, pessoal, sejam bem-vindos. Eduardo, Júlia. Quem chegou já pode ir colocando o nome no chat, tá bom? O nome e a cidade, não esqueçam. Como é que ele tem o jogo? Isso, Eduardo, legal. Júlia, vamos só esperar alguns minutinhos, tá bom? O pessoal ir entrando. Boa tarde, Davi. Boa tarde, Júlia. Seja bem-vinda. Vamos só esperar alguns minutinhos que a gente já começa a aula e eu explico tudo para vocês. O Davi está conectando a câmera. Júlia, consegue me ouvir? Eduardo, consegue me ouvir? Tranquilo? Sim. Foi o Eduardo que falou, não é, gente? Sim, sim. Obrigado. É bom sempre a gente ter essa comunicação para eu poder ver se vocês estão escutando bem. Espero o Davi conectar o áudio para a gente começar. Davi, seja bem-vindo, tudo bom? Oi, professor. Oi, tudo bom? Tá me ouvindo bem, né? Sim. Legal. Pessoal, é o seguinte, a professora Janaína, ela teve um imprevisto, tá bom? Ela teve um contratempo e hoje não vai conseguir estar na aula conosco. Mas não se preocupem que a aula vai ser muito divertida e eu tô aqui para substituir ela, tá bom? Então, semana que vem, não se preocupem, ela vai voltar. Deixa eu ver se o pessoal... Bacana. Então, vamos dar início à nossa aula, pessoal? Ó, o tema da aula de hoje é bandeja e deslocamento defensivo, tá bom? Os materiais para a aula de hoje... Isso, Davi, coloca o nome no chat, legal. Os materiais para a aula de hoje são uma bola de meia, tá? Uma bola de basquete, mas não é obrigatório. Se tiver, pode usar. Se não tiver, não tem problema. Duas garrafas PETs, tá? Um balde. E uma cadeira ou banco. Tá bom? Mais um recadinho antes da gente começar. Lembra de sempre respeitar o limite do seu corpo. Então, se estiver se sentindo mal ou não está se sentindo bem, para, só assiste ou chama o responsável ou envia aqui para a gente no chat, tá bom? E a gente vai ver a melhor maneira de resolver isso. Deixa eu ver aqui de novo. A Júlia parece que caiu. Legal. Ô, Du, se você quiser a câmera, vai ser melhor para a gente poder fazer a aula, viu? Mas se não quiser ligar, não tem problema. Todos colocaram o nome no chat. Então, ó, é o seguinte. Vamos começar, Davi. Vamos começar, Eduardo. Vamos começar fazendo o aquecimento, beleza? Então, já pode se posicionar. Primeiro exercício vai ser o seguinte, o polissapato. Alguém sabe o que é polissapato? Você sabe, Davi? Não, né? Você sabe, Eduardo? A gente já fez uma vez, mas eu não me lembro, não. Vamos tentar? Ó, primeiro exercício. Então, eu vou explicar. Polissapato, uma perna vai na frente,
o outro braço vai aqui em cima. E aí a gente só alterna, tá vendo? Ó? Vai ter essa troca. Um braço subiu, braço desceu. E aí troca a perna. Tá bom? É bem fácil. Vamos fazer duas séries de 10 repetições. Então, prepara. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê, respira um pouco. Eu sei que ainda não cansou um pouco, mas é muito importante a gente respirar, saber controlar nossa respiração. Vamos fazer mais uma vez, tá bom? Prepara, valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Legal, Davi. Vamos lá, pessoal. Segundo exercício, então. Deixa os dois pés assim, ó, unidos, tá bom? E vai saltar de um lado para o outro. Simples, né? De um lado para o outro, de um lado para o outro, tá bom? Vamos fazer duas vezes de 10 segundos também. Então, prepara. Valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê! Respira para a gente fazer mais uma vez. Prepara. Vamos lá, de novo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Bacana! Gostei de ver. Deixa eu liberar mais gente que está entrando aqui. Pessoal, terceiro exercício, então, vai ser o seguinte. Elevação de joelho, tá bom? Então, ó, vai elevar os dois joelhos bem alto, tá bom? Alternando eles, ó, assim, desse jeito. Fica na ponta do pé e eleva ele lá no alto, tá? Vamos fazer duas vezes de 10 repetições também. Prepare, então. Vamos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê, respira. Cadê? Vamos lá. Vamos fazer mais uma vez, tá bom? Preparou? Valendo, vamos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Legal. Último exercício, então, pessoal, do nosso aquecimento. Vai ser um agachamento com salto. Então, ó, agachou, sentou lá atrás, tá bom? Coluna reta, agacha, salto. Agacha, salto. Agachou, saltou, tá bom? Esse é o último exercício para a gente terminar o nosso aquecimento. Então, vamos lá. Prepara, vamos fazer 10 vezes. Valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Respira que esse cansa um pouco. Vamos fazer mais uma vez, tá bom? Preparou? É a última. Vamos lá, Davi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aê! Legal. Pessoal, pode tomar um gole d'água, tá bom? Muito importante a gente se hidratar para a gente continuar a nossa aula. Deixa eu ver o pessoal que entrou aqui. Victor Gabriel, seja bem-vindo. Miguel também. Miguel está conectando o áudio. Enquanto isso, a gente pode continuar tomando água.
Bom, pessoal, vamos lá então. Como eu falei, o tema da nossa aula é bandeja, deslocamento defensivo, né? Então, nessa primeira etapa da aula, a gente vai trabalhar a bandeja. Então, ó, é o seguinte. O primeiro exercício vai ser assim. Salta com uma perna, flexiona a outra, estica o braço. Ó, saltou com uma perna, elevou o joelho, esticou o braço. Tá vendo? Esse exercício é referente à última passada da nossa bandeja. Então, ó, a bandeja não é um, dois, subiu? Então, se é um, dois, subiu, esse exercício a gente só vai fazer a última passada. Então, flexiona o joelho, estica todo o braço, tá? Vamos fazer primeiro só com a direita, depois com a esquerda. Então, ó, cinco vezes, só perna direita, tá bom? Só perna direita e braço direito. Então, prepara. Vamos lá, Vitor, vamos lá. Calma aí, é Gabriel. Isso, Gabriel. Deixa eu mudar o seu nome aqui, Gabriel, para eu poder ver melhor. Está como Isa, vou mudar. Aí, legal. Ei, pessoal, vamos lá, então. Preparou? Vai! Um, dois, três, como se estivesse fazendo bandeja. Quatro, cinco. Aê, legal. Ei, agora troca tudo, hein? Perna esquerda que sobe e braço direito e braço esquerdo que estica, tá bom? Só troca. Vamos lá, então? Preparou? Vai! Um, dois, três, só uma passada. Quatro, cinco. Ei, esse eu imaginei que eu tava na sexta, hein? Entregando a bola na tabela. Pessoal, é o seguinte agora. Pega o balde, tá bom? E a bolinha de meia. Aí. Pegou. Vai posicionar em uma altura o mais alto que conseguir. Pode, se não tiver nenhum lugar para colocar, pode ser no chão, tá bom? Mas é o seguinte, vamos só esperar o Gabriel se posicionar. Aí, Gabriel, legal. Miguel tá arrumando a câmera também. Vamos continuar então. Lembra que a gente fez esse exercício, né? Uma passada e estica o braço lá em cima. Agora a gente vai fazer esse mesmo exercício, mas com a bolinha, tá bom? Vai saltar, flexiona o joelho, estica o braço e vai arremessar dentro do balde, tá bom? Deixa eu arrumar a câmera aqui. Então o exercício vai ser assim. Mesma coisa, só que agora arremessando no balde, tá? O arremesso tem que ser assim, ó. Tá bom? Flexionando o punho. Ao contrário da bandeja, que algumas são de baixo para cima, essa a gente vai fazer flexionando o punho, tá? Então salta com uma perna e arremessa no balde, tá bom? Vamos lá? Braço direito primeiro. Prepara. Vamos lá, pessoal. Um. Pega a bolinha e vai de novo. Dois. Vamos lá. Três. Isso. Quatro. E cinco. Pessoal, agora a gente vai trocar, tá bom? Salta, subindo o joelho esquerdo e arremessando a bola com a mão esquerda. Ei, quem tá enterrando no balde aí? Eu quero saber quem tá enterrando e quem tá arremessando. Deixa eu liberar mais gente que tá entrando. Ô, Davi, você enterrou no balde? Gabriel, você fez uma enterrada no balde ou só arremessou? Eu só arremessei. Ah, tá. Porque o meu balde está em cima de um banco. Se eu enterrasse, ia cair meu balde. Ah, sem problema. Beleza, então, pessoal. Vamos com a esquerda agora, tá bom?
arremessando a bola com a mão esquerda e subindo o joelho esquerdo, tá? Prepara, vamos lá. Vamos lá. Dois, isso. Três. Joelho lá em cima e a mão esquerda, hein? Mais um. A última. Aê, bacana, pessoal. Aê, pode parar. Agora é o seguinte, pega o banco também, beleza? O banco agora, ele tem que ficar entre você e o seu balde, tá bom? Então, ó, meu banco tá aqui e o balde tá na minha frente. Podem se arrumar aí pra gente fazer o próximo exercício. Agora é o seguinte, pessoal, a gente vai fazer uma saída cruzada. Então, ó, para vocês verem melhor. O banco tá aqui na minha frente, eu tenho que fazer uma saída cruzada, ó. Então, o pé vai no lado do banco, tá vendo que meu tronco virou? Isso se chama saída cruzada. Fez a saída cruzada, simula um drible e bandeja. Um, dois, e arremessa no balde, tá bom? Então, fica assim. Passei a perna na frente do meu corpo, fingi um drible, um, dois, bandeja, tá bom? E arremessa, de novo, saída cruzada, bandeja protegendo a bola e arremessa para a cesta. Beleza? Vamos fazer primeiro para o lado direito, depois para o lado esquerdo. Deu para entender aí, Miguel? Deu para entender? Davi, Gabriel. Então tá. Prepara. Vamos lá. Saída cruzada. Bandeja. E arremessa. Isso. Vamos lá. Saída cruzada. Bandeja. E arremessa. Continua. Saída cruzada. Bandeja. E arremessa. Mais uma vez, saída cruzada, bandeja e arremessa. Aê! Ei, se a gente estava indo para um lado, agora a gente vai sair para o outro, tá bom? Só inverte o lado. Se eu estava saindo para a direita, agora eu vou sair para a esquerda, tá bom? Lembra de trocar sempre o pé de apoio. Prepara, então. Vamos lá. Saída cruzada. Bandeja e arremessa. Vamos lá, Davi. Vamos lá, Gabriel. Isso. Saída cruzada, ó. Protege a bola. Faz a bandeja e arremessa no balde. Vamos lá, mais uma vez. Saída cruzada, bandeja. Um, dois e arremessa. Mais uma vez. Vamos lá. Saída cruzada, bandeja. E arremessa. A última. Saída cruzada, bandeja e arremessa. Bacana. Conseguiu fazer, Davi? Conseguiu fazer, Gabriel, Victor, Alice, Miguel? Ó, quando a gente for fazer a saída cruzada, faz a saída cruzada. Protege a bola, tá vendo? Protege a bola do banco. Vira as costas, isso, e faz, ó. Um, dois, bandeja. É como se a gente não deixasse ele nem ver a bola. A gente cola ela no corpo e protege ela. Legal? Vamos fazer mais uma vez, tá bom? Pro lado direito e pro lado esquerdo. Prepara, então, de novo. Vamos lá. Saída cruzada, bandeja e arremessa. Um, vamos lá. Dois. Mais uma vez. Saída cruzada, bandeja e arremessa. Três. Isso. Saída cruzada, bandeja e arremessa. Mais um. Saída cruzada, bandeja
E arremessa. Aê! Agora a gente só inverte o lado, tá bom? Lembra que se a gente tá vindo pra esquerda, agora a gente vai pra direita. Se a gente tá vindo pra direita, agora a gente vai pra esquerda. Só muda o lado, tá bom? Prepara. Valendo. Saída cruzada. Um, dois, bandeja. E arremessa com a mão esquerda. Ou mão direita, depende do lado, hein? Vamos lá de novo. Saída cruzada. Bandeja. E arremessa. Isso, vamos lá, vamos lá. Saída cruzada, bandeja e arremessa. Mais duas vezes, vamos lá, pessoal. Saída cruzada, bandeja e arremessa. A última. Saída cruzada, bandeja e arremessa. Legal, pessoal. Ei, quem quiser pode tomar um gole d'água, tá bom? Pode se hidratar agora. Bem-vinda, Alice. Miguel. Pode se hidratar, pessoal. Para a gente continuar a nossa aula. Gente, agora é o seguinte, a gente terminou a nossa etapa de bandeja, tá? Agora vai ser sobre deslocamento defensivo, tá? A bandeja é um fundamento ofensivo, então se tem o lado ofensivo, tem o lado defensivo. Agora a gente vai melhorar e vai treinar a nossa postura defensiva para, na hora do jogo, né, a gente conseguir marcar justamente aquela pessoa que veio fazer bandeja. Então, ó, pega as duas garrafinhas PET, tá bom? Pode tirar o banco agora, pode tirar o balde. A gente não vai utilizar eles. E é o seguinte, uma garrafinha vai de um lado, outra garrafinha vai do outro. Então, ó, vou colocar a minha aqui. A outra, vou colocar lá do outro lado. Entendeu, Davi? Entendeu, Victor, Gabriel? Pode colocar a garrafinha aí já. Miguel, colocou? Alice, Ícaro, Eduardo? Beleza. É o seguinte. A gente vai ficar próximo de uma garrafa, tá bom? E, ó, postura de defesa. Flexiona o joelho, tá bom? Abre bem o braço. E, ó, quadril lá atrás, tá bom? Quadril vai lá atrás. Então, postura de defesa, a gente vai fazer deslocamento lateral, tá bom? De um lado para o outro. De uma garrafa para outra, tá bom? Com o braço bem aberto, quem conseguir, tá? Importante, não pode cruzar a perna, tá bom? Não pode cruzar a perna. Então, ó, abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha, tá bom? Prepara, então. Vamos fazer o exercício. Valendo, vamos. Vai. Um. Dois. Três. Olha sempre para frente. Quatro. E cinco. Legal. Respira para a gente fazer mais uma vez. Prepara de novo, vamos lá. Mesma coisa. Vamos. Um. Dois. Abre bem o braço, pessoal. Três. Quatro. Olha para frente. Vamos lá. E cinco. Legal. Ei. Agora, pega uma bolinha ou a bola de basquete. Mesmo exercício, só que agora a gente vai rolar a bolinha, tá bom? Então, ó, deixa ela no chão,
E, ó, deslocamento lateral, rolando a bolinha, tá bom? Rolando. Rolando. Chegou na garrafa, toca na garrafa e troca de mão e vai para o outro lado, tá bom? Chegou na garrafa, toca na garrafa e troca de mão e volta. Tá bom? Beleza? Deu para entender, Gabriel, Miguel, Alice? Conseguiram entender? Vamos lá, então. Prepara. Deslocamento lateral rolando a bolinha. Vamos. Um. Dois. Vamos lá. Eu tô com a bola de basquete agora. Três. Quatro. Continua. E cinco. Aê, legal. Respira um pouco pra gente fazer mais uma vez. Vamos lá, então. Posicionados de novo. Bom, coloca a bola no chão. Deslocamento lateral rolando a bola. Foi. Vamos lá. Um. Dois. Pode olhar para frente quem conseguir. Três. Quatro. E cinco. Aê, legal. Agora, a gente vai mais uma variação, hein? Deslocamento lateral, só que agora tapeando na bolinha, tá? A gente foi só deslocamento lateral, a gente foi rolando a bolinha, só que agora é tapeando, tá? Deslocamento lateral, ó, tapeando a bolinha. Chegou na outra garrafa, troca de mão e volta. Tá? Olhando pra frente, quem conseguir. Conseguiram entender? Simples, né? Vamos lá. Prepara. Valendo. Vamos. Um. Tapeando, tapeando. Dois, sempre trocando de mão quando voltar. Três, vamos lá. Quatro. E cinco. Respira um pouco. Vamos repetir mais uma vez. Isso aí, vamos repetir mais uma vez. Deixa eu ver vocês aqui. Bacana. Vamos lá, pessoal. Mais uma vez esse exercício, hein? Prepara. Valendo. Vamos lá. Um. Dois. Três. Vamos lá. Quatro. Vamos. E cinco. Aê, legal, pessoal. Bacana, gostei de ver todos fazendo, hein? Pode tomar um golinho d'água. Legal. Próximo exercício, então, pessoal, a gente vai focar na nossa postura de defesa. Vai ser o seguinte. A gente vai ficar de costas. Quando eu falar, a gente vira e para abrindo os braços, tá bom? Ó. Quando eu falar, saltou. Vocês vão saltar. Dá um salto de 180 graus, flexiona o joelho e abre o braço, tá bom? Isso, Davi. Deu para entender, Victor? Miguel, conseguiu entender, né? Dá para entender.
Beleza, legal. Falei saltou, a gente salta, gira e abre bem o braço. É só 180, hein, Davi? Não vai fazer um 320. Tá bom? Prepara. Todo mundo de costas. Vamos lá. Saltou. Aê. De costas de novo. Saltou. Vamos lá. De costa. Saltou. Aê. De novo. Saltou. Isso. Quando saltar, tem que, ó, flexionar bem o joelho, ficar aqui na posição de agachamento e abrir bem o braço, tá bom? Olhando para frente, para a câmera. Saltou. Vamos lá. Vira de costas. Saltou. Isso, Davi. Isso, pessoal. Gostei, Victor. Vira de costas, todo mundo. Vamos lá, Miguel. Saltou. Aê, mais uma vez. Vamos lá. Victor, Gabriel. Saltou. Aê, gostei de ver, hein? Gostei de ver. Legal, gente. Ó, se vocês tiraram a garrafinha, pode colocar de novo, tá bom? Uma de um lado, outra do outro. Deixa um de cada lado. Deixa eu ver se todo mundo... Aí, legal. Gente, agora vai ser uma atividade de comando, tá bom? Então, ó, a nossa posição inicial vai ser aqui no meio, tá? Então, quando eu falar direita, a gente faz deslocamento lateral para a direita. Quando eu falar esquerda, a gente faz deslocamento lateral para a esquerda e volta, tá bom? Quando eu falar frente, a gente vai para frente bloqueando o arremesso. Então, ó, repetindo. Falei direita, vai para a direita e volta. Esquerda, foi para a esquerda e volta, tá? Frente, bloqueio o meu arremesso, o arremesso do meu adversário. E volta para o meio. Tá bom? Beleza? Eu quero ver, hein? Vou fazer a primeira com vocês, depois eu vou ficar só olhando. Prepara, todo mundo se posiciona no meio. Vamos lá. Direita. Esquerda. Frente. Direita. Frente. Esquerda, frente, direita, frente. Aê, legal. Legal, gostei de ver. Esse exercício é muito importante para a gente trabalhar o nosso cognitivo, tá bom? Fazer o nosso cérebro pensar em uma melhor tomada de decisão do jogo. Quando você disse direita, deu uma bicuda na garrafa. Nossa, cuidado. Se ela estiver tirando o seu espaço, Davi, deixa ela de canto. Imagina que tem uma garrafa. Não precisa deixar ela ali, não, se ela estiver tomando o seu espaço um pouco. Aqui o espaço é pequeno. Ei, vamos lá de novo, então? Todo mundo posicionado, eu vou só ficar olhando, tá bom? Quem não ligou a câmera, seria legal ligar agora. Todo mundo posicionado. Direita. Vamos lá, tô olhando. Esquerda. E aí volta. Frente. Direita. Direita. Esquerda. Para frente, para frente. Isso. Para frente de novo. Isso. Direita. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Esquerda. Vamos, Ícaro. Isso. Esquerda.
Para frente. Direita, esquerda. Direita, esquerda, volta e vem para frente. Fica parado. Aê, legal. Gostei de ver, hein? Esse comando ficar parado é novo, né? Ó, agora é o seguinte. Para dificultar, tá bom? A nossa vida, eu vou mudar os comandos. Vai ser a mesma coisa, só que eu vou mudar os comandos, tá? Para dificultar e ficar um pouco mais divertido para a gente também. Então, ó, presta bem atenção. Lado direito vai ser par, tá bom? Lado esquerdo vai ser ímpar. Quando eu falar zero, é para frente. Então, ó, se eu falei dois, dois é o quê? Quem pode me dizer? É fácil, né? É par. Isso, então é pro lado direito, é bem simples. Se eu falar três, é pro lado esquerdo, que é ímpar, tá bom? Então, ó, dois, lado direito, que é par. Três, lado esquerdo, que é ímpar. Professor. Oi. Eu não entendia muito de empapar, mas agora eu entendi que quando é par, tipo, dois é par, porque junta um com um, aí forma dois. Já três é ímpar, porque não junta nada. Isso, quase isso, Davi. Eu vou fazer com vocês, aí vocês me acompanham, tá bom? E aí depois vocês tentam fazer sozinho. Lembra que quando eu falar zero, é para frente, tá bom? Então, zero é para frente. Tá bom? Vamos lá, então. Todo mundo posicionado no meio. Zero. Vamos lá. E voltou. Vamos lá, Victor. Acompanha a gente. Zero. Voltou. Número dois. É par. Volta. Isso. Número 3 é ímpar. Outro lado. Isso, zero. Volta. Número 4. 4 é par. Isso. Número 7. 7 é ímpar. Zero. Vamos lá, Miguel. Não para, não. Número 4. 4 é par. Isso. Número 10. 10 é par, hein? Isso. Número 11. 11 é ímpar. E volta para o meio. Zero de novo. E voltou. Aê, legal. Ó, agora eu quero ver vocês, tá bom? De longe, eu consigo ver, mas eu não consigo ver tão bem. Então, agora eu vou estar observando vocês, legal? Vamos ver se vocês entenderam mesmo, hein? Quero ver. Todo mundo posicionado. Victor posicionado. Ícaro já está posicionado. Alice. Ei, presta atenção. Vamos lá. Zero. Vamos lá. Zero. Isso. Número dois. Dois. Isso. Dois é par, lado direito. Número três. Isso, 3 é ímpar, lado esquerdo, hein? Número 7, 7 é ímpar. Vamos, Victor. 0, 0, para frente. Isso. Número 12, 12 é par. Isso, vamos mais uma vez. Número 55. É ímpar. Número 99. Isso. 102. 102 é o quê? Ah, tá fácil, né? Número 11. 11. Isso. Quase, hein, Alice? Eu vi. Número 0. 0. Vamos lá, 0. Isso, ei, gostei de ver. Parabéns, pessoal. Eu vi que vocês estão fera, hein? Pode tomar uma água, tá bom? Pode se hidratar. Lembra que eu falei que é muito importante a gente se hidratar, só não pode beber a garrafinha inteira, tá bom?
Bebe aos pouquinhos, porque a gente porque a gente vai continuar fazendo atividade. Para não passar mal, sentir o mal-estar, toma só um pouco de água. Putz, professor, eu já não sou bom de matemática, você passou 99, 102 aí. Mas eu vi que você conseguiu. Então tá de parabéns do mesmo jeito, hein? Legal, deixa eu ver se todo mundo já voltou. Pode terminar de beber água, Miguel, Ícaro. Ô, Du, você tá me ouvindo, né? Tô sentindo sua falta. Victor. Sim, professor, tá escutando. Aí, legal. Pessoal, agora ó, é o momento do nosso desafio, hein? Desafio. Então, ó, pro desafio, a gente vai pegar o balde e a bolinha de meia. Só isso. Vamos lá. O balde vai colocar à sua frente, tá? Deixa eu posicionar o meu aqui. Direito. Deixa eu ver se vocês já... Todo mundo posicionou, né? Então, presta atenção aqui. O desafio começa assim. Vai saltar para o lado, ficar num pé só, passar 3 vezes a bola em volta da cintura e arremessar. Vou repetir de novo. Saltou para o lado, equilibrou, fica num pé só, ó, passou 3 vezes em volta da cintura e arremessa no balde. Tá bom? Esse é o movimento para o nosso desafio. Deu para entender o movimento? Miguel, Victor, Ícaro, conseguiram entender? Pode repetir aí. Alguém falou comigo? Pode repetir. Vou repetir, Alice. Professor, é para girar uma vez na cintura, aí depois para de girar, coloca um pé, coloca, fica só de um pé e gira de novo. Ó, vou explicar de novo, quase isso. Salta com o pé e ó, 3 vezes. 1, 2, 3. E arremessa, tá bom? Vocês entenderam? Salta, fica num pé só. Opa! 1, 2, 3. E arremessa. Deu para entender agora? Deu para entender? Confirma aí para mim. Sim, sim. Agora estou entendendo. Legal. Esse é o movimento para o nosso desafio, tá bom? A gente vai fazer 10 arremessos. Então, 10 movimentos com arremesso, tá bom? A meta é a gente tentar acertar no mínimo 4. Esse é o nosso desafio de hoje. É fazer o movimento. 1, 2, 3. Arremessou, tá bom? Vamos fazer isso 10 vezes. E aí a gente tem que tentar acertar no balde pelo menos 4, tá? Quando a gente terminar, eu vou perguntar quantos vocês conseguiram, mas a meta é 4 pelo menos. Não tá tão difícil, né? Vamos lá, então? Todo mundo posicionado? Prepara, vai. Valendo. 1. Pode ir no tempo de vocês, tá bom? Eu vou contar a minha, mas vai no tempo de vocês. 2. O importante é fazer 10 movimentos com arremesso. 3. Vamos lá, continua. 4. Sim. Seis. Sete. Vamos lá. 8. 9. 10. Ei, quem terminou, coloca no chat quantas acertou.
Ou fala aqui no microfone, para eu ouvir, tá bom? Eu acertei 9, professor. 9, Davi, de 10? É. Parabéns, gostei de ver. Eu acertei 6. Ótimo, Ícaro, atingiu a meta, passou a meta. Eu acertei 1. Quem? Quem falou comigo? Quem falou? Vitor, eu acertei 1. Deu tempo de arremessar mais uma, então, hein? Nossa! Bacana, hein, pessoal? Gostei de ver. Gostei de ver, tá bom? Para a próxima aula, a professora Janaína vai passar um desafio bem mais difícil, tá? E aí eu quero ver se vocês vão conseguir, mas tá todo mundo de parabéns, hein? Vi aqui que todo mundo conseguiu, ultrapassou a meta que eu falei, tá? Então, eu gosto agora... de desafio, mas não gosto de desafio de matemática, que é difícil. Ah, entendi, Davi, mas é sempre bom a gente fazer de tudo, né? Até o que não gosta para a gente poder aprender e poder praticar um pouquinho. Ó, é o seguinte, o desafio foi bem rápido mesmo, tá? Agora, pode guardar o balde, pode guardar a meia. Vamos fazer a nossa volta calma, tá? Que é o nosso alongamento para a gente poder encerrar a aula, tá? Então, todo mundo posicionado, pode deixar os materiais de lado, tá? E, ó, puxa a perna lá atrás, tá bom? Perna direita primeiro, fica, equilibra. 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10. Troca a perna. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Legal. Vai abraçar a perna, tá bom? Agora em direção ao peito. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca a perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, juntou os dois pés, tá bom? Um pé colado no outro, vai descer lá embaixo, vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Legal. Agora, ó, entrelaça os dedos, estica lá em cima, tá? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Passa aqui, ó, a frente do corpo e o outro você faz assim, tá bom? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. Passou a frente do corpo, o outro só segura, tá bom? Empurra em direção ao seu peito. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, coceira lá atrás, coceirinha lá atrás, puxa o outro. Tá? Com outro braço. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Troca o braço. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pra gente acabar agora, ó. Entrelaçou os dedos. Atrás da cabeça. Vamos lá. Flexiona o pescoço. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Polegar no queixo. Empurra para cima, tá? Com cuidado. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Legal, pessoal? Pessoal, então essa foi a aula de hoje, tá bom? Vocês estão de parabéns. Mas, ó, antes da gente acabar a aula, eu vou fazer um passe lá pro Ivan pra gente poder tirar o print, tá? Que a gente não tirou no começo da aula. Ivan, você tá me ouvindo?
Ouvindo, Isaac. Isso aí, tô vendo que já tá quase todo mundo com a câmera ligada, show de bola. Parabéns pela aula, pessoal. Eduardo, consegue abrir a câmera também para o nosso registro oficial da aula? Sim, professor, vou ligar. Aí, legal. Muito bem. Vamos lá, então. Todo mundo para a câmera, Alice, no 3, hein? Sorriso, 1, 2, 3 e... Perfeito, gente. Isaac, com você. Beleza, Ivan, legal. Pessoal, como eu falei, parabéns pela aula, tá bom? Não esqueçam de colocar a nota da aula, tá? A nota da aula aí no chat. Semana que vem, a professora Janaína vai voltar com vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. Eu gostei, foi um prazer conhecer todos vocês. A gente já esteve junto ano passado, mas já faz um bom tempo, né? Então, eu estava com saudade de vocês e ter feito a aula de hoje foi muito legal, foi muito bacana. Espero que vocês tenham gostado, hein? Vejo vocês, então, semana que vem, tá? Com a professora Janaína. A professora Janaína vê vocês semana que vem, legal? Tchau, pessoal. Tchau, professor. Muito obrigado. Tchau, Davi. Tchau. Tchau. Tchau, Gabriel. Tchau, Victor. Legal. Gostei da participação de todos, hein? Tchau, tchau. Tchau. Adiós. Arrivederci. Tchau, professor. Tchau, tchau. Isaac, deu tudo certo? Sim, Ivan. Consegue encerrar a live aí? Aqui caiu para mim.